Ready? 3, 2, 1, cheers, Michael! Thank you.
Ah, ela encontra ele de frente. Vai enquanto ele tá de frente. Não, ele tá irritado. Coitado do cara que fica ali no meio da bosta. Não vai outro, tem certeza? Quer tirar as duas? I'm moving. I didn't get it. Thank you.
I seem to be touching it, but sure. Pretty good. Same video 3 times. James, chiamatemi.
Vorrei far notare il mio gruppo che passa davanti agli altri che fanno le foto. Quando sono entrata nel cancello mi aspetto lì dentro. Ok. Okay. Quanto fa? Team ground lo down. Kumhan point golen. Iya kalau kasih.
Thank you.
Je sais pas en carré là, tu sais, parce que le sac à rouge qui prend la main.